Essa aqui é a realidade de muitos casais. Preste atenção na letra dessa música. Tá preocupado com o que eu vou falar? Quando alguém perguntar o motivo da gente largar, eu vou falar a verdade. Se isso te incomoda, pensar se antes de ter feito o que chamar de erro, eu chamo de escolha. Ou quer me convencer que alguém colocou uma arma na sua cabeça e falou, beija minha boca. Já que cê não quer sair como ruim da história, então fala aí que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido e cê ser um boss. Que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido e cê ser um bosta. Já que cê não quer sair como ruim da história, então mente aí que a culpa é nossa. Antes de ter feito o que chamar de erro, eu chamo de escolha. Ou quer me convencer que alguém colocou uma arma na sua cabeça e falou, beija minha boca. Beija minha boca. Já que cê não quer sair como ruim da história, então fala aí que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um boss. Que a culpa é nossa de cê ter traído, de cê ter mentido, de cê ser um bosta. Já que cê não quer sair como ruim da história, então mente aí que a culpa é nossa.